2,500. One thousand. 500. 100 above. Minimum. 5. Sink rate. Pull up. 40, 30, 20. Retard. 10. 5. Thank you.
Brasino, o jogo da galera. Vem jogar Brasino, que é o jogo da galera. Vem jogar Brasino, que é direto na sua tela. 777 e a sorte te espera, vai.